bora. Temos que ir ao mercado? Já. Yeah. Tens que encontrar um mercado. O Lidl? Já. Yeah. O mini preço. O que é que estão me dando? Continente? Não, ninguém nos pagou para fazer publicidade, por isso que calma-se. Mesmo. Publicidade. Se nos pagassem era diferente, mas como não pagam. Nossa, meu, isso aqui não morre. Então vou fazer publicidade. Ou coisa. Ora, tem aqui um. Tem aqui, olha, tem aqui uma loja, Grocery Store. É isso. Espera aí. Então vou fazer publicidade. Ou coisa ao meu frigorífico. Está bem, era aqui os homens, mas é. Ajudem, pá. E está armada a janela. Onde é que estás, meu? Porta. Obrigado por carregarem, ab. Lagaram isto. Lagou. Yeah? Ficou encravado. Lagou. Pronto, voltou. Ah não. Voltou. E tinha havido um baú. Ui. Clegg, ui. Estou dentro. Brilhante. Tem aqui baús, olha. Gostei? Mas estão vazios. Eu não me estou a ver sequer, vocês estão invisíveis. Para os homens. Para os homens. Uéi! Morri. Morreste? Já. Yeah. You loser. Oh, pronto, estás com que arma? Estás com que faca? Machete. Ultira 6 damage. Não, eu sei, eu também estou. Bruno, estás com faca. Faca? No bate ainda? Quanto é que isso dá de dano? O bate? Já. Yeah. Toma. Dá 4. Toma aí, este. Tem aqui um que dá 6. Já, yeah, pega na machete que dá 6. Eu vou te dar. Peraí. Tu és homem, peraí. Mata-nos. Eu vou dropar aqui, olha. Está aqui, atrás. Olha aí no shopping, já apanhaste. Ui, estou lá para raiar a valer. Amanhã. Morri. Fizeram uma folha. Protege-o, mano. Olha, são meus pequeninos, eles são muito rápidos. Pois são. Ah, já tinha. Oi, essa faca eu já tinha. Ai, essa aí tira mais. Já tinha. Tira. Aquela é ela? Não. Não, eu tenho. Ok. Tinha duas. Se eu não tivesse, eu me te dava. Achas que eu te dava? Olha um pequenino todo armado, tinha aí. Morri de novo já. O Bruno é fraco. Onde é que fala? Fala uns personagens. Olha, ainda não morria. Olha, estou aqui e ainda não morri. Tiroso. Nem tirei foi. Olha, ainda não morri nesta parte. Pois. A taxa é para um para um, se levassem juntamente como eu levo. Tu é com fome. Eu venho para aí 3 destes aqui cheios de covetes. Oh, morri, também. Vez, primeira vez. Mas é porque estava cheio de fome. Aí os pequeninos, olha, morri. Estou com meio recuperação de vida. Tapas. Morri. Tem que ajudar aqui o Nuno. Isto é mesmo o Zopio Apocalipse, pá. Fogo! Isto ainda é pior que o Orzi. Norado, meu. Get out. Onde é que é? Daqui. Ah, tem aqui cenas, olha. Oh, uma chain de sol. Ei, olha para esta sniper. Ah, é minha. X-2010. Eu ouço, também, é que eu ouço. Também apanhaste. Eu olha, vou dropar aí uma sniper encantada. Aonde? Está aí dentro do baú. Baú? Do baú grande. Há uma sniper encantada. Eu ainda tenho aqui, olha, apanhei uma chain de sol, meu, tira 7 de damage. Fum, ainda sorte. Não tira assim muito, tira mais um só. Olha, ainda, deixa-me trocar comida aqui com o moço. Aí ele está aí, isso. Cheio de cenas, meu, tenho 64 mais 26 roto no pé. Eu também, vai lá. Quando acabaste de trocar a visa. Ó, moço, anda cá. Quero comida. Vou comprar coisa de comida. Sabes que podes carregar shift e isso compra logo tudo. Shift e carrega. Ok. Não sabias? Carrega shift e carrega acima daquilo que aquilo comprava que tu. Oh, já está. Obrigado, Metal. Shift. Já, yeah, shift e em cima da. Metes a. Não, metes as cenas lá. Metes a comida lá para trocar. E depois carrega shift em cima do prato com a carne. E aquilo compra-te logo tudo o que tu tens de comida. Já comprou. Ai, vamos. Comprou agora seguinte, espera aí que eu ainda quero comprar.
Tem ali, olha, tem ali outro do coisa que acho que temos que acender, ou desligar. Achei que tem Acabou já. mana. Esse Já mapa está acabei. bué da fixe. Mesmo. Fogo. Apanha se quiser. Check that Espera bubble aí, maker. olha, vou trocar osso por frango assado. Tá lá. Acham que vale a pena? E Fica uma flechas, olha, pena. flechas, ao menos. Não, também preciso. É para que eu ouço? Tenho uma. É Olha, para trocar olha o que é com. que eu troquei. Olha o que é que eu troquei. Está aí uma armadura para quem quiser. Ah, eu tenho. Bruno, apanha. Tu Eu tens também ferro? tenho. Oh, não, tu estás com o normal, meu. Ai, não. Bruno, apanha. Tenho ferro, tenho ferro, tenho O ferro. Bruno também tem ferro, guarda para aí. Não, eu estou de ferro. Aqui é que aparece normal. Ah, não, é diferente. A minha é diferente. E comprei A frango minha, assado. sabes qual é a minha? Sabes qual é a minha? Aparece normal, mas é diferente. Sabes qual é a minha? Diamante. Ei! Pá, vindo! Vindo! Comprei por duas coisas. Fogo, pá, vocês gastam esse coisa de gasto? É por aqui. Mas a armadura de diamante vale a pena. You guys, Olá! because I team to start this one. É aquilo. É um gerador. Olha aí, acho que é aqui. O gerador, Start. já aponta. Starter aí. Olha, olha. Watch out, Ação. olha os homens, olha os homens. Oh, já vem os zombies. Ei, fez spam boas mesmo. Quando começam a vir boas é que faz bué da live. Pô, mas fico com fome bué da rápido. Mesmo. Vamos aqui ao gerador. Oh, Activate só. the starter B. Anda lá, o starter B. Onde é que ele está? Aqui. Aonde? Oh, onde é que é? É o que é aquilo? Aqui é chamar que nem é para quê? Acho que é deste lado. E aí, metal. Carrega. Ok, watch out! What? Apanhei duas poções de. Bruno, metal, cuidado. De Eu sei. cura e uma É só de fugir, é só fugir. adrenalina. E agora quero o próximo. Adrenalina? Ativei, olha, Ah, temos que ativar o A e o B. Bruno, metal, vai para lá. Já estou aí. E Já o estou a outro? chegar lá. Já estás aí no B? Já está no. Estou no B. Bruno, ativa tu aí o A. Ih, meu, estou a nível Aonde? 38 de experiência, pá. É só carregar nas teclas. Espera aí, eu vou lá. Ajuda-me a matar os zombies. Já Tá estou no. pronto? Isso é onde, pá? Um, dois, três. Espera aí, pá. Onde vocês estão? Já está, Basta. tá. Já ativaram já? Já. Porrada já de zombies aqui. Venham cá, eu trato vocês. Estão andando a ver atrás de mim. Já está? Já. Ativei a Ativei. starter B. Bia. Já está. Ei, olha, foi para Olha aí, uma. cuidado, olha aí, cuidado. Hoje vem mais forte agora. A sniper que eu tenho mata com tiro. Só menos aqueles armados. Os armados mata com dois. Ativo A. Ui, lag. Ah! Falhou o tiro dela. Já te vais lá? Espera aí. Watch out! Não, o A é o coisa que está lá atrás de tudo. Qual é onde eu estou? Já isso. Ativaste já isso. Já. Peraí, agora tenho aqui bué de zumbis. Ativar ao mesmo tempo, olha. Peraí, Temos que agora. ativar ao mesmo tempo. Tenho aqui bué de zumbis. Quando tiveres, avisa. Então. Peraí. Vai. Então, olha o zumbi. Vai, já estou no bairro. Um, dois, três. Tá. Watch out! Estou aqui com meio coração de vida, um e meio. E. Vou morrer aqui, é que são boas, meu! Morri. Eu nasci onde? Aqui não está isto, ou vocês estão para aí? Não, eles são boas! Tens que usar a sniper. Não é preciso. Generator power, let's move. Eu fiquei sem balas na sniper. Move. Sempre andar. Go, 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 bitch. Temos que ir ao gerador, temos que ir ao gerador. Ou não? O gerador acho que está ali. Onde é que está? Aqui, ó. Eu estou aqui, mas. É onde O que é está a que eu vou luz? fazer?
Não, eu acho que ele já está ativado. Não, temos que o desativar ou ativar. Não. Ah, anda para aqui. Vai partir um bloco dele. Ah, é ali, é ali. Ali, Metal. Já ouvi. Ana Bruno. Estou a ir. Parece Indiana Jones, pá. Só que não tem nada a ver. Então, onde vocês estão? Aqui, aqui à frente, olha. E Missão 5. Bloqueou, aí zombies. Olha, Até aí zombies. Veio dando de um zombie morreu logo. Yeah, ou estão a spawnar. Oh, tem aqui. Missão. Entraram já? O que há aqui? É missão. Olha, dois zombies atrás. Anda, Metal. Tô aí, tô aí. Este mapa tá altamente. Pô, por acaso tá bué da fixe. Pera aí, ó, estás a tomar banho nas. Ora, o musgo, dá para andar por cima do musgo, olha. Olha aqui, olha aqui. Alguém tem balas de sniper? Não, também fiquei sem as minhas todas. Eu tenho sniper. 6 flechas. Ah, fechou-se. Oh, os pequeninos! Olha, morri! É Pigman isto! Este é Pigman, olha. Oh, já foste. Como é que estás, Metal? Eu estou encurralado num cantinho, já vou morrer. Mas já entraste aqui no túnel? Eu estou aqui, ó, à tua frente. E é que eu estou a ir para cá. Já? Para a sniper. Olha um grande, olha grandes. Eu não tenho balas. Está da frente. Gugu, e na aranha? Oh, Jesus! Oh, que é som? Oh, que é isto, meu? Este aqui é o Pigman, tu matas um e os outros matam-te a ti. Não, mas mesmo assim eles estão bué ao pés. Então está no ar. Está no ar e eles usam facas, claro que vão estar bué ao pés. Olha ali o pai deles. Oh, anda. Oh, alguém tem... Não, este é o Wither, acho eu. Não é nada. Ai, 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 é bué da grande, aí é. Este é o Wither. Morreu, capote. Mas eu estou envenenado. Durante 4 segundos. Apanhaste alguma cena dele? Ele dropou uma cena. Eu não apanhei nada. Só tenho batatas, olho de aranha. Não apanhei nada. Eu acho que ele dropou uma cena. Olha, olha isso! Olha os porcos suínos. Porcos suínos. Os porcos guincharam. Já foi, capote, capote. Os porcos suínos, ai mano. Esperem por mim, esperem por mim. Ah, não, espera aí, espera, Bruno, não vais. O que é que ele está ali? Sniper já, um tiro headshot. Está aí outro, mata esse. Boa, já foi. Tá por acaso, eles estão bada fracos, chuva. Olha, os porcos. Bada rápido. Sim, eles no ar são fracos, mas dão mais dano. Morrem depois facilmente, mas dão mais dano. Espera, oh coisa, calma. Tem havido dois Wither. Espera, Metal, deixa-me tomar. Estás a curar, a usar a cura instantânea? Já usei. Eu já estava a tentar olhar, vir uma coisa lá para trás. Ah, fiquei preso na teia. Também eu. Anda lag, meu. Pô, Onix. Eu estou a correr mesmo. Agora não está. Sim, eu estou a correr ao máximo, percebes? E para aí. Onde é que tipo corre, vai dar rápido, pois. Também estou envenenado, olha. Olha. É, fiquei preso aqui na teia. Ah, dropou carvão. Ah, era isso. E dropou ossos, que eu apanhei ossos. Estava uma aranha. Estava aí aranha. Aranhas. Aranha? Yeah. Oh, aranhas. Ei, bué da feias. Olha para aqui. Ei, tem os que dentes, dentes em 3D e o caraças. Ei, que brutal. Que é na viva. Anda cá. Oh, snap. Anda para trás, mano. Bruno. Agora? Morri de novo. Estou aqui já. Ai, agora nasce aqui. É. Okay. Eu acabei de partir estas merdas do musgo. Isso também não nos vai afetar na nossa luta contra o mal. Ok, acho que é por aqui. Os gajos são maus, pá. Espera aí, olhem sempre para os buraquinhos, pode ter baús. Yeah. Sim senhor. Sargento. Sargento, Capitão, oh, lá vem mais. Porco suíno, vias morrer, pá.
Estas. Olha um baú, olha um baú, não dá para Estas apanhar. teias, meu. Estas teias. Tem que se, temos que dar a volta. Já. E mano, há dois caminhos, pá. Não, não, só dá um. O outro tá cortado. Pera, que aqui não dá para correr bem por causa de. Jesus! Au! Jesus! Quem foi? Nossa Christ! Mata de sniper que eu não tenho balas. Boa. DTP, uma vez tentar andar o caminho todo. Tenho uma, duas. Bem, estas as flechas. Não tenho, eu não apanhei flecha, apanhei pólvora. Ah, ok, bora. Vambora! É, vê que é preso outra vez. Bem, se esteja aí da aranha, meu, uma raiva. Cheguei ao baú. O que é que tem? Sem só. Mais. Uma sniper igual à minha.